Eu sei que muitos de vocês que chegaram até esse vídeo foi através de pesquisa, né? De como resolver esse problema. Porque este problema é muito recorrente nesta marca e neste modelo de moto. Esta moto minha, ela tem 11 anos e há uns 2 anos atrás, ela começou a aparecer um pequeno vazamento por debaixo do tanque, bem perto dos parafusos de fixação, bem onde fica apoiado o banco da moto. Quando apareceu o problema, eu já pensei logo em levar para alguém que faça solda, soldar e resolver o problema, que seria fácil. Mas não foi bem assim que aconteceu. Eu procurei várias pessoas que trabalham com solda e nenhuma quis mexer no tanque. Eles alegam que o serviço não é compensatório, nem para eles realizaram a solda e nem para eu pagar, porque é um serviço difícil de fazer, demanda muito trabalho e ficaria um valor muito alto para eles cobrarem e não compensaria eu pagar. Como é um tanque de gasolina, mesmo que você esvazie toda a gasolina de dentro, sempre vai ficar vapor de gasolina dentro. E no caso de uma solda, isso pode causar uma explosão. Para que eles pudessem fazer essa solda, seria necessário lavar esse tanque e durante o processo de solda deveria injetar um gás não explosivo dentro do tanque. Então isso geraria um custo muito alto e um trabalho muito grande. Aí eu pensei em outra solução, que seria comprar um tanque novo. Mas como a moto já tem uma certa idade, e eu por morar no sítio, estrada de chão, ela já está muito suja. E pela idade mesmo da moto, o valor hoje comercial dessa moto está em torno entre 800 e 900 reais. Seria o valor de venda dela. Isso se ela estivesse perfeitamente em condições de venda. Mas como ela está com um tanque com defeito, então o valor é muito mais baixo. Aí entra o valor do tanque novo. Um tanque novo dessa moto custa entre 450 e 500 reais. Porque você tem que pagar o frete para poder receber esse tanque. A instalação eu mesmo poderia fazer, já que não é tão difícil você retirar e colocar o tanque novo. Então, diante desses prós e contras, e aí eu cheguei numa solução paliativa. Essa solução é temporária, mas como ela é uma solução barata, ela pode ser feita diversas vezes. Eu já consertei esse vazamento antes e algumas vezes esse conserto dura 6 meses, já 8 meses e já ficou até 1 ano sem dar vazamento novamente. O conserto ele é simples. Você precisa de uma cola de secagem rápida, né? De preferência uma cola de uma qualidade boa. Aí eu peguei emprestado aqui da minha esposa um saquinho com bicarbonato de sódio. E também usei massa plástica, aquelas massas plásticas que se usa para consertar lataria de veículos. Então, como vocês podem observar, eu desmontei o tanque, não é difícil a desmontagem. Você vai retirar 2 parafusos
né? Você desconecta o chicote elétrico do sensor de combustível e desconecta a mangueira de combustível da torneirinha do tanque. É importante que o tanque esteja vazio ou com uma quantidade de combustível muito pequena dentro dele. Porque quando você retira o tanque, que você movimenta ele, ele pode vazar pelo respiro da tampa do tanque. E ele estando com pouca gasolina dentro, isso não vai acontecer. Então você retira o tanque, posiciona ele vertical, apoia ele em alguma paredinha, né? Para que você possa trabalhar. Você deve fazer a limpeza do local onde tem o vazamento, né? Já que o resíduo do combustível ele atrapalha a aderência dos adesivos, né? Se for a primeira vez que você vai fazer esse procedimento, então dá uma lixada, uma pequena lixada no local onde você vai colocar o adesivo. Pode ser até mesmo, se você não tiver lixa, com uma lixa de unha. O vazamento é muito pequenininho, é uma pequena trinca que ocorre no local onde foi feita a solda original no tanque, né? Então, assim que você limpar e preparar onde vai receber os adesivos, você vai passar a cola de secagem rápida no local da trinca, né? Da fissura. O ideal é que essa cola ela seja em gel para que ela não escorra. No momento eu estou usando a cola comum porque eu não tinha a cola gel. Mas a cola gel ela é muito melhor porque ela não escorre. Então você passa o adesivo instantâneo, né? Em todo o local que tem a fissura. Espalha bem. E aí você vai jogar em cima dessa cola o bicarbonato de sódio. O bicarbonato de sódio, além dele fazer secar mais rápido, ele seca instantaneamente a cola, ele vai dar uma aderência muito maior. E também a cola vai ficar muito mais dura. Esse recurso é usado por muitas pessoas para colar diversas superfícies, porque fica muito resistente. E a secagem é muito rapidinho. Em 2 ou 3 minutos já vai estar seco. Depois que você fez a colagem com a cola de secagem rápida mais o bicarbonato, e que ele já passou 2 ou 3 minutos, você faz a limpeza do excesso de bicarbonato, né? Tem que fazer a limpeza, porque senão ele vai interferir depois na cola plástica. Aí da cola plástica você prepara uma quantidade que seja suficiente, né? Eu acredito que uma lata de cola plástica dá para você fazer essa colagem 4 vezes. Então você separa aí 1/4 da lata, pode ser na tampa mesmo da lata. Você vai pingar o reagente, pode ser 10, 12 gotas. Aí depende o quanto. Aí depende muito de quanto tempo você dispõe para colar. Se você colocar mais reagente, ele seca mais rápido a cola plástica, ela seca mais rápido. Então, se você colocar bastante, você tem que trabalhar bem rápido, porque senão ela pode secar antes de você fazer a colagem. Você viu que eu fiz a limpeza e ficou bem limpinho a cola anterior, né? Aí, assim que estiver preparada a cola plástica, você vem e vai aplicando sobre a colagem anterior, que foi feito com a cola de secagem rápida.
Aí você espalha bem. Não precisa ficar perfeitinho, é só para aumentar a, somente para aumentar a eficiência da colagem, né? O importante é que você, quando for fazer essa colagem, faça na parte da manhã. E para que você tenha pelo menos 12 horas para que tanto o adesivo como a cola plástica esteja uma boa secagem, para depois você colocar o combustível no tanque. Se você esse tempo esse tempo de secagem, ele vai interferir no tempo de duração que a colagem pode ter, né? Pode ser que dure 4, pode ser que dure 6, 8, pode ser que dure até um ano. Isso aí vai depender de alguns fatores ou até mesmo de sorte. É importante frisar que isso aí é uma medida paliativa, tá? Também só serve para pequenos vazamentos. Quando o vazamento for muito grande, isso ele não vai funcionar, esse tipo de colagem. Então, quando o vazamento for pequeno, ainda é possível fazer essa colagem. Eu deixo claro ainda que isso não é um serviço profissional. Eu tô fazendo isso aqui, eu faço isso aqui na minha moto mesmo, né? Então, se você tem esse problema, se você quer fazer, fica aí por sua conta, né? Outra coisa é muito importante para você mexer tanto com adesivo como a cola plástica, usar uma máscara, né? E se ficar alguma dúvida, você pode tirar no próprio vídeo. Caso queira fazer alguma pergunta, pode perguntar, porque eu estarei respondendo. Aí, caso alguém tenha ou saiba também de alguma solução melhor, que poste nos comentários, porque vai me ajudar e vai ajudar outras pessoas também que têm esse mesmo problema. Agradeço a todos que assistiram o vídeo. Muito obrigado e fiquem com Deus. Grande abraço.